mano, prazer em te conhecer. Por aqui todos me chamam de Bill Cipher. Tem algo que eu desejo sim te dizer. Você é o escolhido, eu gostei de você. Posso te dar conhecimento desse mundo todo, tudo. E troca, só peço uma coisinha pra selar cor. Em Gravity Falls e os diários, ela tão cuidado com uma criatura diferente do que pensa, sua mente não é segura. De permeable tão esperto, saiba tudo mudará. O mundo que é tão perfeito, deixa eu te apresentar. Esse é o Extra, é o um verão de mistérios nessa cidade. Esse é o Extra. Ópera de merda, sou o frio que incendeia aquele que não teve um bom final. Por não ter acesso a esse mundo, meu poder se limita às mentes. O cara, tu tá indo longe, eu preciso pará-lo, gente. Essa fissura gerada com o abrimento do portal é o que me permitirá alcançar o mundo material. A garota quer dure pra sempre, eu posso te ajudar. Essa coisinha, o mundo que é tão perfeito, não contei pra você que eu sou meu Cypher. Garota, tudo mentira. Fiquei preso tanto tempo que torna o momento lindo. Agora a galera tá reunida, vamos destruir todo esse mundo, amigo. Se Stefan, sua presença é bem-vinda. Então resolver um assunto antigo. Vai me parar, garoto, se liga. O seu final, ele faz sentido. Se toda parte, diga se não é perfeito. Esse é o estranho agentão e nada mais pode ser feito. Previsão, chuva de sangue nessa cidade que abriga. Não me sento no meu trono com face de agonia. Não troca, raça não dá, poder se limita a esse lugar. Stefan, como que sai desse lugar? Então decidiram enfrentar a mim? Não vou parar, mesmo se essa maldita cabana, minha magia não pode tocar. Dou meu jeito de destruir. Todos símbolos aqui estão reunidos, mas acho que já é tarde para seus amigos. Stefan, agora a escolha é contigo. Vai colaborar ou vai soprar dos sobrinhos? E anda logo, vai, escolhe sua família ou seu mundo. É só apertar minha mão que irá resolver tudo. Boa escolha, conforme o combinado, seus sobrinhos estão salvos. Mas esse é o fim do seu mundo. Esse é o Extra.